pessoal, de volta aqui aos vídeos. Hoje eu mostro a vocês essa edição de livro sobre Elvira, a Rainha das Trevas. Esse livro foi lançado pela Sideshow, uma edição limitada. Consegui pela Amazon, certo? Vou mostrar aqui mais de perto. Olha só. Elvira com brilho vermelho aí. É um livro bem pesado. Deixa eu aproximar aqui. Olha só a parte de trás. Bonito. Como estava bem difícil de comprar pela Sideshow, então eu consegui por um vendedor na Amazon. O livro basicamente é de fotos da carreira, né? Olha aqui a altura da carreira de Elvira, mas é muito interessante. Então, a capa, essa é a luva. Então, vamos lá, vamos ver aqui. São muitas fotos mesmo. Olha só. Ele não tem muitos textos, são poucos, representando mais só em fotos mesmo. Olha aí. Não vai dar para mostrar todas as fotos, são muitas páginas, mas só para vocês terem uma ideia, a qualidade das fotos é excelente. Mostra muita coisa dos filmes, da produção. É um clássico da sessão da tarde, os filmes de Elvira. Só aqui. E aí. É interessante. Olha só. Pra quem gosta do personagem, um prato cheio. Não sei ainda se tem disponível, mas é uma edição limitada, acho que é 3 mil cópias. Olha só. E aí, clássico. Mais algumas fotos. Tem muitas fotos mesmo. Então, mais para que vocês tenham uma ideia. Olha só. Muito interessante, muito legal. Para quem realmente gosta do personagem, se possível, é um livro obrigatório. Bom, então pessoal, esse é o livro que conta um pouco, né? A partir de imagens. Da história da personagem Elvira, né? A Rainha das Trevas. Valeu e até a próxima.